Bom dia, pessoal. Então, eu tô aqui em Paracuru, que fica a 70, 80 quilômetros de Fortaleza, mas demorou para eu chegar aqui 1 hora e 45 minutos. E aqui é um lugar que rola muito kitesurf. Vou dar uma olhada aqui e vamos ver se eu fico aqui o dia todo ou se eu durmo aqui. Ainda não sei. Vamos ver esses paraísos, porque sabendo que aqui é muito bonito, não é muito turístico. Resolvi conhecer. Pauleira Show, Paracuru, Ceará. Uma cervejinha com os franceses. Bem gelada. Bem gelada, né? Igual Montreal. Igual Montreal, igual Montreal aí, né não? Santé. Francês aí que estão morando aqui, ó. 8 anos? 9 anos. Esse aqui, 8 anos. Agora na vida boa. O Daniel não, o Daniel que é novato ainda. Fortaleza. E galera, kitesurf, ó. Cheio de estrangeiro aqui também, italiano, francês, esse deve vir. Só que é o paraíso do kite, principalmente essa época. Assim, essa época, assim, eu digo, novembro, dezembro, até começo de janeiro, assim, é bom. Depois começa a chover, fica um pouco ruim, mas o instrutor ali falou pra mim que pra ele não fica ruim não, que só chove à noite. Então, vamos aí entrar. Ali a Meira, minha amiga, filmar ela, que ela é o esporte dela. É fácil ou não? Poxa, bola adrenalina total. É. Que massa. Melhor lugar do mundo. Melhor lugar do mundo aí, ó. Ai, que maravilhoso. Esse kite parece pesado aí, tá não? Ah, o tamanho do kite é? É 7 metros. Eu da Lolo, tô com 9 metros, então tá muito pesado pra mim. É. Tá muito forte. Eu vi isso. É mais confortável. Eu vi que você tava fazendo um esforço lá. Quando você quer descer, é fácil descer o kite ou não? Tem uma pessoa lá pra pegar e tem que saber descer, não pode rolar e te puxar pra frente. É mesmo? É, tem toda uma técnica, tanto pra subir quanto pra descer. Eu espero que você não voa lá. Vai ficar nadar de kite, hein? Então uma aula de kite surf aqui com a Meira. Já, quem não fez, nunca fez uma aula já ganhou uma aula gratuita aqui, ó. É o novo, igual ela fala aí, é o novo. Vamos velejar. É animação, Meire. Meire, você tá com quantos anos, Meire? Ou é segredo, não pode falar pra câmera? Pode, 47. 47 anos, tá mó saúde aqui, hein? Ser feliz. Ela falou que o segredo é a felicidade. A Lorena vai puxar a mãe. Lorena vai puxar a mãe, vocês não viram a Lorena, no filme é a Lorena. Se eu filmar a Lorena aqui, eu vou cortar. Vai encher de homem vendo meus vídeos, fiquei só falando. A Meire tá falando que é tudo técnica aqui, né? Tem que tomar cuidado, só pode puxar ela, ó. Tem um trapézio, tem um kite. É, canseira, né? Porque eu sou bom no surf, que é como os vídeos da Indonésia e saca. Demais, agora no kite eu tenho experiência. Eu falei que eu tenho que fazer 10 aulas, tá me falando. Eu falei, ah, aí eu não animo não, 10 aulas, hein. Pra mim 5, viu, Meire? Não, pode te puxar mesmo, se você colocar a mão errada aí, pode te puxar. Não, viu, tem mecanismo de segurança aqui também. Vai lá, amigo. Queria entrar aí, mas tô com medo de levar uma caetada.
47 anos, hein, galera? Aí, ó. Eu não vou negar que dá muita vontade de fazer. Eu não vou fazer porque, cara, não tem tempo pra ficar fazendo 10 aulas aí. Então eu vou deixar pra um dia, morar perto da praia, quem sabe. Aí eu viro um profissional de kite, fazer jogos olímpicos, campeonatos mundiais, dar uma estrela do kite surf. Filmei bem, tá bom. Mas irmão, ah, merci. Esse é meu esporte, comer. Comer e beber. Problema no kite aí, olha aí. Eu tava passando, a cabeça do cara caiu, enrolando meu kite, falei, meu, o que que eu faço, né? Enrolando, me puxando, eu falei, vou ejetar, ejetei aqui na frente, aí o kite foi pra lá, aí chegou o cara pra me ajudar, que tava fundo, não conseguia nadar pra voltar. Aí me puxando, enganchou a dele, eu fiquei com medo da dele. Ele não ter ejetado dele, eu falei, você ejetou, ejetou, ejetou. O cara não fala essa palavra português direito. Eu falei, ejetou ele, ejetei, ejetei. Aí continuou me puxando, aí o cara chegou, falou que ia me tirar, que era pra ejetar total. Aí eu peguei, ejetei aqui no trapézio total. Eu falei, meu kite. Só que o kite foi embora com os dois, aí ficou melhor. Eu pensei assim, né? Dois kites enrolados não vai muito longe, né? Não vai lá. Aí o cara pegou, me tirou. Eu saí, depois o cara foi buscar o outro. Aí tirou, aí o casal correu pra pegar os kites, tava voando, indo embora. Aí eles pegaram os kites, a gente correu pra pegar e deu tudo certo. Beleza, faz parte. Viu, galera? O melhor é isso aqui, ó. Vendo aqui. Passei algum perigo? Nenhum perigo, ó. Faz dangelo. Ah, é legal, ó. Tanto, ó, tá aqui tranquilo, ó. Bora agora pra outra praia. O kite tá muito perigoso. Ele tá nada aposentado, kite. Falei pra ela. Tem que aposentar, vem. Dá de tribo de novo. Aqui é o restaurante Fórmula 1, mais antigos aqui da cidade. A gente vai comer alguma coisa aqui. Olha aqui, ó. América é coisa menos aqui, ó. Escargou. Nunca comi escargot na vida, vou comer no Ceará, velho. Não é acreditável. Vou pegar só um pedacinho. Vamos tirar a lesminha agora. É mesmo? Eita. O pessoal é bom, já. O francês é acostumado, né? Vamos deixar sair, que a pessoa é acostumada. Vodka, gente. Bonjour. Bonjour, sabe? Alô? Tá bom, mano. Bom. Não sei mesmo pra que esquecer, não. Não. O segredo é o molho, ó. O segredo é o molho. Se colocar um pedaço de rato, colocar no molho bom, você come um delicioso. Os pescadores ali, ó. Esse é o melhor horário que eu acho pra entrar no mar. Futebolzinho rolando. Joguei lá na Indonésia, depois do chá de cogumelo. Fica tudo mais vivo. Pleno. Tudo fica pleno. Intenso. Tem areia, você tá andando igual você tá andando na manteiga. Pisando na manteiga, você falando, nossa, tô conectado com a areia. Ali na frente a galera surfando. Surf é minha praia. Faço mal, mas. Mais fácil, né? Faço mal, mas é fácil. Não tem essas cordas do kitesurf. Linha pra lá, linha pra cá. Rolando na outra, daqui a pouco eu tô em Goiânia, parceiro, ó. No solzão, sem saída. Só no forno. Eu sou bem reservado. Tá se expondo aí, vai aparecer nos meus vídeos agora. Tá enrolado aí. Sorte que eu não filmei o acidente do Caio. Nossa, não foi? Ia ser massa, ia chamar até mais atenção. O povo gosta mais assim. É, tragédia. Tragédia, dá tragédia, o povo tudo vai assistir. Ele tá me falando pra mim não usar a palavra gringo, que eles não gostam. Pejorativo. É.
Me chamar só de estrangeiro. Eu falei, ah, não, gosto de falar uma chamada de gringa. Passei os gringos ali. Estrangeiro. Olha os estrangeiros ali, ainda mais bonito. Falar gringalhada. Ah, gringalhada. Ih, só tem gringo, vambora. Além, balada de gringo, velho. Já no outro dia aqui em Paracuru, para tomar café da manhã, olha só, ó. Manga, água de coco, cafezinho. Tira um copo da Coca-Cola. Vamos fazer propaganda da Coca-Cola. Fazer propaganda da Coca. Só mostrar o pé de coco aqui, ó. Fã de pé de coco aqui. Eu quero me trepar no pé de coco só pra ver se o coco é oco. Ver se o coco é oco. Tá vendo? Só arrumando a casa aqui, construindo. Olha aqui o que, que tem também. As bananinhas. Acerola, ó. Tem coisa demais aqui, ó. Ó, o lagarto ali, mais coco e manga, menino. Tem manga, ó, pé de manga aqui. É isso. Agora é comer pra poder trazer. Embora aqui? Não, meu irmão, eu tô aqui. Hoje ralei pra caralho, mas eu vou dar um mergulho. A vantagem é essa, né, cara? Tá em casa, dá pra dar um mergulhão. E as dunas ali atrás. Esse é o Ceará. Paracuru. É a Sueli, ó. Franco-brasileira. Francesa-brasileira. Casada com francês. Mora no Ceará, Maranhão. Já tá mostrando pra gente. Meire e o Daniel já estão lá em cima, ó. Tô cansado. Ela aqui, entrando aí, nosso guia. Diretamente do Canadá, né? E aí, Paracuru é nóis! Paraíso! Paraíso tropical!